meu nome é Beatriz Terezinha Lazzarotto, eu sou natural de Jacutinga, mas são 22 anos que eu moro em Erechim. A minha atuação profissional, eu sou funcionária pública do Estado na área do magistério. Fazem 32 anos de serviço. Atuei sempre como diretora de escola, aqui em Erechim, na Helvética Carrota Magna Bosco. Após, eu vim para a Coordenadoria Regional de Educação. Fiquei lá 8 anos, depois vim trabalhar nesta casa legislativa, como diretora geral e diretora administrativa. Após, eu retornei novamente à Coordenadoria Regional de Educação, a qual eu exerço o trabalho no mediação de conflitos. Também na área de voluntariado, há muitos anos, eu posso dizer que sou estudante, estou na diretoria, sou trabalhadora, palestrante no Caminho da Luz, onde lá também é uma casa muito... o qual o cunho é acolher as pessoas. Já de antemão, né, agradeço imensamente à vereadora Ana de Oliveira por ter sido agraciada, né, por esse troféu girassol. Quero mencionar também que seria recíproco, porque eu admiro muito a vereadora como mulher, como uma pessoa atuante. E quero mencionar que esse troféu, acho eu, não é para a Beatriz. Eu estou como presidente na Casa da Amizade, que a Casa da Amizade pertence também aos Rotarys, que temos 4 Rotarys aqui em Erechim, Interact, Rotaract, e o nosso cunho principal é o servir. Mas não servimos a pessoas em particular, servimos a entidades. E tenho a honra de participar e presidir junto com todas as ex-presidentes que passaram por essa casa, o qual deixaram um legado imenso na comunidade, que é o servir, e vamos completar 50 anos esse ano. E é um trabalho extremamente voltado à comunidade, como já fizemos entrevista aqui mesmo nesse veículo de comunicação, que temos o banco de perucas, banco ortopédicos, palestras, vamos aos hospitais, é feito roupas, é doado alimentos. E também ressaltar a importância nossa na sociedade como ser humano, como mulher, como uma pessoa atuante, não mais nem menos que os homens. E o nosso lema é: se eu não vivo para servir, eu não sirvo para viver. Então, agradeço novamente, me sinto lisonjeada e mais preocupada, no sentido que a gente tem um compromisso cada vez mais de fazer a diferença na vida das pessoas. E o servir é uma delas. Muito obrigada.